Fala galera, quem que fala é o Thiago, pra vocês mais um vídeo de Brawl Stars, tá, galera? Então já vai deixando seu like, ativa o sininho e se inscreva aí galera. Então nós vamos jogar só um call cibernético aqui, pra gastar nossa cheat, né? Então depois nós já vai jogar um combate solitário, não, duplo, né? Eu não sei se eu vou... Deixa eu matar pra me pegar minha ult frente. Viu aqui, quer ver? Nossa, vai pisar. Eu tive que tacar minha ult. Aí fica batendo o cofre. Watch out! Bicho ali doidão ali. Eita nós. Eita nós. Se vem aquele grandão, ó. Vou tacar minha ult. Vou tacar minha ult já mirada ali, ó. Vou tacar o ult desse grandão. Tararararara. Meu Deus, tô com 600 de vida. Tô bolinho de queijo. Bom demais, bom demais, 24.
Claro. Ai, eu acho que vamos tentar pegar o nosso coach, né? 500 troféus, né, galera? Um coach. Então, nossa, a internet tá um pouco ruim, né, galera? Acho que de casa não é boa, não. Deve ter um pouco ali com dois parkouros. Pessoal, eita lá, desce. Desce, tá dando tudo. Volta! Tu vai morrer. Tu morreu. Vem, tem medo de vocês, não? Pode vir que eu tô bravo. Vem em mim, parça. Ult. Boa. Não vai. Inteligente. Eita, nós vai cercar nós aqui. Eu vou correr. Não, Jess vai cercar. Corre. Acercar aqui, galera. Não deu dessa vez. Vai. Vamos ligar de pura, bro. Foi cancelado. O homem que falou que o treino foi cancelado. Aí ele mandou perguntar o treino de hoje. Vai que é outro treino de outro dia. Eu perguntei o treino de hoje. E se mandar que é o treino de hoje. Deixa eu ver. É. O treino hoje não vai ter treino hoje. Tá bom. Ah, pai, foi muito triste, ó. Matei aqui. Tive que pausar aqui, galera, mas já voltei. Essa vai ter que ser a última parte do vídeo. Não. Tentei correr. Mortos, aguenta aí, mortos. 1, 2, 3, 2, 1. E eu nasci e vou fazer a festa. Aguenta, morte. Aguenta que se tu é homem, você aguenta. 4, 3, 3, 2, 1. Não! Os dois comiam. Tá bom? Então, galera, o vídeo vai ficando por aqui. E tchau!